Boa tarde a todos e todas. Hoje eu vou trazer aqui mais uma ideia para vocês, né? Olha esse kit, gente. Esse aqui é o projeto Meu Jardim Perfeito, gente. Olha essas cores vibrantes. Eu amo kits assim, desenhos coloridos. Olha, gente, chama a atenção de qualquer um. Até para quem não gosta, né, de pintura e tecido, vai ficar encantado com esse. Um desenho usando essas cores, olha. Eu utilizei aqui o turquesa, usei verde glacial, amarelo bebê, magenta com branco metálico e violeta lilás, tá? Olha aqui, essa aqui é a fraldinha de boca, tá? É um kit com duas peças, a grande, né, que é a fralda de passeio, e a fraldinha de boca. Não está concluída, mas logo irei concluir ela. Mas é só para trazer aqui uma ideia.